O reboot de Gossip Girl já veio cheio de tendências. Vamos conferir quais são? Oi, gente, tudo bem com vocês? Que Gossip Girl lançou tendência quando foi lançado ainda lá em 2007 não é segredo pra ninguém, né? A gente se apaixonou pelo estilo prep e fomos super adeptos às tiaras, que até hoje, quando combinadas com um look mais arrumadinho, já remetem a Queen Bee. Mas hoje eu vim contar pra vocês quais foram as 5 tendências que eu já observei nesses primeiros 6 episódios do reboot e que eu acredito que podem chegar com força aos nossos looks. Mas antes de começar, já quero pedir pra você deixar o seu like nesse vídeo se você gosta de saber mais sobre tendências. E também te pedir pra se inscrever aqui no canal pra você não perder nenhum dos nossos conteúdos semanais com dicas de moda. Em quinto lugar, temos não apenas um, mas 2 estilos que a gente vê bem presente, principalmente nos looks da Julie. O estilo sporty, mais esportista, que a gente vê bastante nas jaquetas bombers, nos biker shorts e também nos tênis que ela usa. E o estilo boyish, que é quando o look tem uma pegada um pouquinho mais masculina. Nos looks da Julie, a gente vê isso nas camisas brancas oversized que ela usa, né? São super grandonas, parecem as roubadas do pai, e claro também na gravatinha tradicional ali do colégio. Resumindo, se antes um estilo mais clássico e mais chique reinava nos uniformes da Constance Billard, agora ele abriu espaço para estilos mais despojados, que dão aquela quebrada no look, tiram aquele ar tão sério e deixam também eles com uma carinha mais atual. Em quarto lugar, temos os já famosos lacinhos no pescoço. E sim, isso já era bem típico da Blair, a gente viu muito ela usando nas temporadas do Gossip Girl original, mas o legal desse reboot é que a gente vê cada personagem trazendo esse lacinho ou lencinho de um jeito muito único, muito seu, sabe? Por exemplo, a Luna, normalmente ela usa uma fitinha mais fininha, fazendo um laço mais compridinho por cima de alguma golinha alta. A Monet já prefere laços maiores, mais exagerados e com broches vintage. A Julien apareceu algumas vezes com um lencinho por dentro da gola de um tricô ou de um moletom, o que eu achei super legal e tô bem curiosa pra reproduzir aqui. A Audrey usa um laço de cetim mais grosso, normalmente por cima de uma camisa, combinado com um cardigan, e a Zoya costuma usar ele amarradinho pro lado. Já me conta aqui nos comentários qual desses é o seu estilo preferido, e você costuma usar lenços e laços nos seus looks ou você ainda não é adepta a esse acessório? Eu acho super legal, confesso que já uso há bastante tempo, mas fiquei com vontade de testar mais maneiras diferentes agora. Em terceiro lugar, vamos falar das botas de cano alto, mas não tão alto assim. Aquelas botas que vão até abaixo do joelho, normalmente elas têm um recorte em V aqui em cima, lembrando uma bota meio country, meio texana, sabe? E também a gente precisa mencionar o fato de que muitas vezes elas aparecem com botas brancas ou off-white. Eu confesso que eu não curtia muito essa altura de bota, achava que achatava muito, sabe? Não achava que ficava muito legal, pelo menos não pra mim. Mas vendo elas usando na série, eu consegui abrir um pouquinho a minha mente aí de como que eu posso adaptar e trazer esse modelo de bota pro meu estilo. Então fica a pergunta pra vocês aí também, vão me contando nos comentários. Esse é um estilo de bota que você já usa? Se não, você pretende começar a usar ou realmente não curte? Em segundo lugar, temos uma tendência que eu quero muito que pegue. Inclusive foi por isso que eu coloquei ela em segundo lugar, não é nem porque ela apareceu super, mas porque eu tô realmente torcendo e quero que mais pessoas usem, que é as meias mais altas. Não necessariamente meias 5 oitavos, né, 7 oitavos, como usavam no original, que é aquela meia acima do joelho e que a Zoya já apareceu usando também em alguns episódios, mas meia no geral, aparecendo no look como um acessório e não só como um complemento ali pra aquecer o pé, sabe? A Zoya usa bastante meia até o meio da canela, assim, com vestidinho, com salopé, aquele uniformezinho do colégio, e eu acho que fica muito fofo. E também tem um modelinho um pouquinho mais pra baixo, que tanto a Zoya quanto a Julien também já apareceram usando, e que eu acho super legal, porque dá um complemento a mais pro look, dá um acessório a mais, tipo uma coisa assim, você pensou um pouco mais nesse look pra deixar ele mais interessante. Enfim, eu amo meia aparecendo e gostaria muito que mais pessoas usassem também. E em primeiríssimo lugar, temos a tendência que eu acho que é a que vai pegar mais forte desse reboot, que são as eco bags. Parece estranho falar de Gossip Girl e falar de eco bag, né? Porque normalmente a gente pensa na série sempre com bolsas muito luxuosas, de marcas muito caras, grifes muito grandes e tudo mais. Mas a eco bag da Zoya, as eco bags da Zoya, tem roubado a cena nesse reboot. E o legal é que não é uma eco bag qualquer, né? É sempre uma eco bag
com alguma mensagem política, assim, com alguma manifestação, algum desenho que seja uma sátira, e eu acho isso muito legal, acho incrível, porque por mais que muita gente ache que não, moda tem tudo a ver com política. E poder expressar nossos valores, o que a gente acredita, através do que a gente veste, é simplesmente incrível. Então, assim, espero ver muitas ecobags de fora o Bolsonaro por aí. Agora me conta, qual dessas 5 tendências você mais gosta? Você já é adepto a alguma delas? Tem alguma que você realmente não curte, que não vai de jeito nenhum apostar? Me conta aqui nos comentários e não esquece de, claro, deixar o seu like, se inscrever no canal caso você ainda não tenha feito isso. E a gente se vê no próximo vídeo. Um beijo, tchau!